Tchau. Bora viajar. Gente, a mais um vlog. E esse vlog é especial porque é vlog de viagem. Vocês sabem que eu tava super ansiosa, animada pra essa viagem. Nós estamos, né, já estamos na Bahia, mas o nosso destino final é Serra Grande. Serra Grande é uma cidade que fica do lado de Ilhéus e do lado de Itacaré, no meio dessas duas cidades, que provavelmente são cidades que vocês conhecem daí. É uma cidade que a gente já foi algumas vezes quando era criança, quando era adolescente, a nossa família, né, e agora estamos voltando alguns anos depois. Eu sempre falei que eu queria trazer o Nathan aqui, então eu tô feliz de vir com a minha família, vir com a família dele. O nosso plano, como a gente veio de carro, foi então dormir, né? Fazer uma pausa na viagem pra vir tranquilos, não ficar viajando à noite, que não era uma coisa que a gente queria, até porque é uma estrada que a gente não conhece, né? O Nathan tava dirigindo, então a gente parou aqui em Brumado. Reservamos esse hotel aqui, que fica na beira da estrada, assim, então ficou mais fácil, né, da gente chegar até aqui, apesar de que também perdemos, entendeu? Até chegar aqui. Mas enfim, na verdade agora já são quase 8 horas da noite, mas o nosso plano agora é descansar, é aproveitar aqui, né, o que dá do hotel, porque amanhã a gente sai cedo pra chegar também e aproveitar o dia de amanhã lá no nosso destino final, na nossa casa que a gente alugou uma casa no Airbnb. Então vamos ficar todo mundo numa casa só, pertinho da praia, e vocês vão passar esses dias com a gente. Eu espero que vocês gostem desse vlog. Eu tô feliz, né, de compartilhar aqui esses dias com vocês, seguidores baianos, seguidoras baianas, que eu sei que muita gente é. Comentem aqui embaixo que eu quero conhecer vocês, tá? E agora, a gente vai ali pra fora conhecer a piscina, as áreas ali, jantar também, que já tá na hora. Falta 431.
acredito que chegamos, gente! Chegamos no nosso destino final, que é Serra Grande, na Bahia. Ó, depois de muito andar, sempre vale a pena, né? A gente ainda não foi lá no mar, só chegamos aqui na casa, mas a casa é bem boa. Acabei de subir escada, parece que eu cansei um pouquinho. Gente, o nosso quarto tem até banheira. Vocês estão calculando isso? Eu vou fazer o tour completo, mas espera que eu preciso até mostrar pra aproveitar que ela tá cheia. Não. Por favor, hein? A gente foi aqui os sortudos e ficamos com a banheira. Nossa, eu tô muito empolgada, mas eu confesso que eu tô mais empolgada, claro, pra ver o mar, né? Mas enfim, só queria dizer que chegamos e já já vamos pro mar. Aproveitar e aí depois eu posso mostrar a casa também. Gente, que banho mais gostoso de mar. Aí, vou aproveitar que estamos aqui. A gente vai no mercado agora pra comprar algumas coisas pra deixar aqui na casa. Eu já tô toda molhada aqui, vocês estão vendo, né? Eu vou mostrar rapidinho pra vocês a casa. A gente alugou aqui pelo Airbnb. A gente foi pesquisando, né? Vendo o que tinha aqui. Fica dentro de um condomínio, então fica bem seguro. E a gente achou a casa muito boa. É uma casa muito grande, tem muitos quartos, muitos banheiros. A área é muito boa ali atrás. E fica bem pertinho da praia. Não é pé na areia, mas fica bem pertinho. Qualquer coisa eu posso deixar até o link pra vocês. Olha só que linda, é essa casa amarela aqui. Aqui tem a portinha onde a gente entra, tem uma redinha já ali, inclusive é nosso quarto, pergolado, ali tem outro quarto, a mesinha, a entrada aqui. Achei muito linda a casinha, assim. Já tem uma senhora, ele sabia que ela ia estar toda aí. Meus pais aqui. Oi, pai. Olá, filha. Meu sogro, a cozinha. Aí, a escada aqui. Aqui vai para os quartos, depois eu posso subir lá. Ali tem um quarto aqui, o banheiro, a mesa de jantar, a sala aqui. Olha só, achei muito boa. Ah, eu vou subir primeiro para depois mostrar ali na área. Aí tem a escadinha aqui. Aqui tem outro quarto. A gente tá fechando as portas assim para ajudar a não entrar na pernilongo. Sabem que eu sou fraca para pernilongo. Aí aqui ainda tem uma salinha aqui. As janelas são bem grandes, vocês estão vendo? Um frigobar, ali é a entrada. Vamos descer lá pra baixo. Aí aqui a gente voltou pra sala, né? E ó, aqui temos a área da casa. Olha que delícia, gente. Outra rede ali, balancinho aqui, mesinha, ó. Chique. Tá contra o sol aqui, mas tem uma piscina ali, que já tem gente. A piscina não é aquecida, mas tá muito quentinha. Dá um tchau aí, gente. Enquanto ele já falou, né? Ainda tem uma área pra churrasqueira. Muito boa. Ó, com certeza faremos churrasco aqui. Com a geladeirinha, tem um banheirinho aqui também. Aqui tem uma ducha, olha que gracinha. Ali tem lugar pra pendurar roupa. Enfim, então, gente, achei a casa bem boa. A localidade a gente achou bem legal. A praia ali é maravilhosa. Que praia gostosa. A água tava, assim, na temperatura perfeita. Não tava nem quente, mas nem muito quente, mas também não tava nada fria. Então foi ótimo de mergulhar. Já vi que é uma praia muito boa. E o que eu amo aqui em Serra Grande, como eu já falei com vocês, é que as praias não são muito movimentadas. Então não fica aquela coisa muito de muvuca, sabe? Bom dia com chuva, gente, vocês acreditam? Já tô pronta pra ir pra praia, mas assim tá difícil. Gente, pitu isso aqui. Chique. Tirou? Então, achar de ricar lá e me chama e olha aquele velhinho.
Aí tá com uma arrancada, saco. Vai sair dessas casas. Rapaz, aquele velhinho que vende peixe tem um anuzinho prata, rapaz, todo mundo sabe. É caranguejo. Nossa, mas fica bonito, hein? Nossa, chique. Olha o camarão aí, nossa, gente. Olha o sol saindo, gente. Ainda tá chuviscando. Mas o sol tá saindo. O céu ali já tá azul, ó. Pra cá, ainda não tá, não. Mas o mar é ali, então o que importa é ali, né? Gente, olha aqui, que vida boa, né, mãe? Nossa, melhor. Olha lá, chapéuzinho de boas, escutando uma musiquinha no fundo. Parece que eu achei um peixe ali, gente. Vai que o Nathan pegou a boia da sobrinha. Olha lá, lógico que vai dar tombo isso. Dá um tchau aí, Letícia. Você deu um tchauzinho? Gente, que bom dia, hein? Nossa! Hoje amanheceu bem nublado, já choveu bastante. Ontem também de manhã tinha chovido, né? Mas hoje choveu um pouco mais tarde. Então, a gente tá chegando um pouco mais tarde aqui na praia. E, ó, pra cá tá bem nublado. Pra lá já tá abrindo sol. Na verdade, aqui na minha frente tá chovendo lá no fundo. Ó lá. Tá vendo? Mas a gente já veio pra aproveitar. E, ó... Olha o solzinho, tá vendo? Gente, eu acho que tá dando pra vocês verem aí. Olha a marca do biquíni que eu tava ontem. A gente acha que não tá pegando muito sol, mas tá, né? E aí ficou a marca certinha. Eu coloquei esse hoje, mas todos os biquínis que eu trouxe são todos diferentes. Eu vou me desapegar porque eu vou sair aqui com umas marquinhas horríveis. Mas eu peguei bastante sol ontem sem ver muito. E estou aqui, ó, confortável. Todo mundo tá sentado ali um pouquinho. E vou aproveitar, acho que eu vou pegar a bola pra gente jogar um pouco. Ontem eu e Nathan jogou, mas nós é ruim demais, gente. Nossa, nós tava mais correndo do que jogando bola. Vamos ver se tem alguém melhor que nós aqui pro jogo render mais.
Gente, mesmo com uma chuvinha, eu e Nathan entramos no mar. Esse mar aqui tá perfeito. Tipo, ele é muito quentinho. Mesmo com chuva, ela tava muito quentinha. E corri também, tô pegando chuva. Provado? Bom dia, gente! Ó, só curtindo por aqui. Estamos hoje e amanhã pra aproveitar. Estamos aqui na mesma praia. Ontem a gente foi conhecer outra, mas não tava tão legal quanto essa aqui, porque ela é bem vazia. Como a gente ficou no condomínio, fica mais reservado. Então aqui na frente da praia fica muito tranquilo. Olha pra vocês verem. Ó, mais um dia que eu tô aqui quase que sozinha, sabe? Aqui na frente.
Então é maravilhoso. Ontem também a gente foi lá no Mirante, como vocês viram, que fica bem ali em cima. Ali. Em cima da serra, sabe? Então é bem legal. O mar aqui a gente sempre tá entrando, jogamos bola ontem. Depois a gente saiu à noite também, como vocês viram, demos uma voltinha assim na cidade. Enfim, hoje mais um dia pra aproveitar e eu vou mostrando pra vocês. Dia, gente, que dia bom, viu? Nossa, hoje eu aproveitei bastante o mar. Eu dei um mergulho agora, estava muito boa. Essa água aqui é muito quente. Estamos voltando para casa e pegando uma piscininha agora, que também fica quente lá.
Finalizamos a nossa viagem. A beleza do nosso Brasil mais uma vez me encantou e me deixou boas lembranças. Eu espero voltar em breve, Bahia.